Park Slope, 23 de abril. Andy talvez pareça mentira, mas só agora tive tempo para descrever. Ou coragem. Os dois. O tempo passa diferente aqui. Não sei te dizer exatamente de onde veio essa vontade de falar, finalmente. Pela primeira vez, Luiz veio falar comigo depois daquilo tudo. Da briga do sumiço. Não sei em que pé a gente tá, mas fica tudo mais fácil com ela por perto. Passei um tempo com o pé torcido, totalmente sozinho. Agora que consigo andar de novo, eu tenho andado muito. Exploro a cidade de um jeito que nunca fiz antes, nesses quatro anos. Todo dia descubro uma loja de disco ou um sebo novo. Você ia enlouquecer com a quantidade que tem aqui. Em tudo que é sótão no Brooklyn, a gente encontra um diferente. Agora eu tenho um endereço fixo. Não vou mais precisar sair por aí procurando quartos. Já estava cansativo não poder receber ninguém em casa. Não poder pendurar uma foto, uma memória que seja, na parede por medo de marcar. Em Indiana tem uma cidade com o teu nome. Fica tipo uma hora em Indianápolis. Um dia eu fui lá, mas a cidade não tem nada a ver contigo. Não tem nada de você. Achei estranho. Eu soube do seu pai e eu sinto muito, de verdade. Foi no mesmo dia de uma das minhas infinitas mudanças, tudo um caos. E para ser sincero, eu não sabia se deveria. Queria entender quando aconteceu do sonho, sabe, esse sonho que a gente sonhava junto, ter virado uma coisa só minha. Ocupa culpa minha, provavelmente. Mas é isso. Dói. Ainda dói. Mas talvez para você seja pior. Não quero supor nada. Sempre lembro de tu no dia do teu aniversário. Tiro o dia para ficar escutando aquela música que você me mandou na praia. E só nesse dia mesmo. Não sei se você lembra ainda, a música sobre a cachoeira, o rio. O rio que amava o mar. É bobo, eu sei, mas eu sinto saudade do mar. De um mar que dá para mergulhar sem morrer de frio. Não sei se adianta, mas desculpa mais uma vez por tudo. Por ter sumido assim. Realmente acredito que as coisas estão melhorando agora. Saí de um trabalho de livreiro, tô conseguindo fazer o que eu gosto. E me pagam bem. Tô conseguindo ficar. Era o que eu sonhava, né? Se um dia você quiser aparecer por aqui, por favor. Eu vou ficar feliz de te ver. De te receber. João. Oi, João. Quanto tempo mesmo? Bom saber que você está vivo. Confesso que eu cheguei a duvidar disso e sofri. E depois me arrependi de ter sofrido. Parece que depois desse tempo, tudo que eu tinha para te dizer não faz mais tanto sentido. Mas eu vou tentar falar o que ainda dá para lembrar. Quando eu começava a falar sobre qualquer coisa, minha maior vontade era que você prestasse atenção. Eu não sei se deu certo. Mesmo quando parecia tá certo. Pouca coisa mudou por aqui. Mas eu acho que você se tornou quase um... Um total estranho, assim. E essa mudança não, não foi só eu que senti. Todos no trabalho sentiram a mesma coisa. Eles achavam que podiam contar contigo para tudo. Ninguém esperava que você fosse sumir das redes sociais e trocar de telefone. Meu pai me pediu várias vezes para tentar contato contigo. E até ele... Depois de um tempo, não aguentava nem dizer teu nome. Ele chegou inclusive eu ouvir a entrevista que você deu. Muita gente me procurou achando que você era meu agente. Você nem sequer tinha lido o romance que eu enviei para Wanda. Nem conhecia a editora. Tinha só um monte de ideias soltas das coisas que eu te contava. Foi muito feio. Você só falou tudo aquilo para impressionar a public News. Foi bem triste perceber as intenções na verdade. Se é que alguém sabe quais são. Eu sei que aí deve ter mais chance de alguém comprar essas ideias. Tenho certeza que em pouco tempo você vai ser um grande nome do mercado editorial. Te desejo sorte. Espero que minha história tenha servido para te ajudar a conseguir o que você quer. O livro não, não deu em nada. Foi só desgaste. Eu tô com uma dívida emocional e financeira com a editora. Eu mudei de casa para Maceió, depois pro Rio, e agora eu tô em BH voltar para onde eu comecei eu tenho que ir reparando as falhas do caminho eu vi o seu depósito mas a minha relação com você não se media pelos dinheiros que eu te emprestava em todo caso obrigado chegou embora desculpa essa mensagem longa mas eu acho eu acho melhor falar isso tudo de vez eu sempre esperei que você ouvisse as músicas que eu te mandava as coisas que eu dizia essa música que você lembrou ou não esqueceu. Eu não te mostrei eu fiz para você. Disso você não lembra, né? imagino. Espero que essa cidade tenha te feito algum bem. Alguém melhor. mas completo, não sei. Não sei se eu me importo. O tempo desandou a nossa comunicação. Mas foi o melhor remédio também. Eu fico feliz que a Luísa se aproximou novamente. Ela é sua família de verdade. Consegue te amar incondicionalmente. Manda um beijo pra ela. Se um dia eu for por aí, será por causa dela. Sinto muita saudade. Se cuida. E se precisar falar alguma coisa de novo, esse se arranja um meio menos ridículo que uma carta. desculpa a demora, é que eu tô numa missão interminável o pessoal do teatro resolveu fazer umas imagens aqui em Montauk mas eu não tava na reunião e pelo jeito as pessoas querem que eu adivinhe as coisas então tá todo mundo já chegando lá e eu ainda tô, tô correndo atrás, Deu uma paradinha agora é porque tem tanta praia nesse lugar os caras fazem questão de escolher a mais longe, sabe tudo bem, é bonita é uma cara assim meio de fim de mundo, um fim de mundo chique, né? Onde só mora gente rica, não aquele fim de mundo desolado tipo Patagônia. Você tava com a gente naquela corrida da Patagônia? Enfim, tô falando tudo isso só para avisar que manhã tá manhã só semana que vem. Tá bom, Manhattan? Volto só semana que vem. Você consegue pedir para alguém o aspirador de pó emprestado, se você precisar? Cara, tá passando bastante helicóptero aqui, tá foda. Saco. Sobre o outro assunto, eu posso falar sim, mas você sabe que é uma coisa meio enrolada, né? É... Porque eu fiquei sabendo só de uns pedaços uma coisa aqui, uma coisa ali da história e aí eu fiz uma. que cada um ia me contando uma versão, aí eu tirei uma média. Entendeu? e assim sendo bem sincera eu prefiro não ficar no meio disso porque depois que eu já passei com o João eu prefiro muito não me meter mas é aquilo que eu te falei mora teve tudo carta e-mail trocaram áudio é, é, essa dança aí de acasalamento né? essa preparação aí dos dois terrenos eu acho que estavam só esperando aquele momentinho que alguém ia falar com todas as letras eu te amo quero te ver sei lá aconteceu uma hora aconteceu o Anderson veio para cá e eles ficaram mais ou menos eu acho que sei lá uns sete meses juntos e assim foi como se não tivesse tido nada briga sumiço separação nada eu não sei eu às vezes acho que eu sou muito racional sabe mas nunca na vida que eu ia atravessar 7 mil quilômetros pra encontrar uma pessoa que me prometeu mil coisas, amor eterno, e depois desapareceu da face da terra, sei lá bom, mas aí do jeito que engatou, desengatou e não sei se é definitivo dessa vez, eu acho que também complica assim, meio quando o dinheiro entra no meio, né eu não vejo problema nenhum do João querer ficar rico. Nunca negou isso, nunca passou por cima de ninguém para se dar bem. Sempre foi a meta dele desde que eu conheci. Então, cara, deixa o cara, entendeu? Deixa o cara morar onde ele quiser, comprar o carro que ele quiser. Ele querer ficar rico não é um problema. O problema é que ele perdeu o interesse no Anderson. A coisa foi desgastando. Não sei se eles também eram muito, muito jovens para lidar com tudo. Ah, essa coisa de ficar magoado e sofrer porque não consegue engatar como escritor também tem tem a ver com isso, sabe? Ah, no fim das contas é, é um pouco o que eles se alimentam, né? Briga de ego. Mas. Essa sou eu, né? É, mas, amigos, se você tá afim, vai lá, sabe? Corre atrás, dá um alô. Não custa nada. O contato eu tenho, eu te passo que no final das contas os dois são ótimos, sabe? São são pessoas, né? Tem essas coisas. Ou não tem e os dois são super viciados em melodrama. <laughs> ai, ai. Enfim, daqui a pouco eu tô aí, tá? Beijo, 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 beijo. Ah, eu tenho a música. Vou te passar, de mandar. É bonita mesmo. Eu ia adorar que alguém escrevesse isso para mim, imagina. Vou ver se eu acho. Sim segue o rio por entre o frio em busca no mar, e o rio já quase sem mil, vai se cansando de procurar, e por fim. Já bem vazio, Tento seguir, mas não saiu.